missing someone. What with all your deixa like nesse vídeo, compartilha, tá bom? Se inscreva no canal, você que tá caindo aqui de paraquedas, porque tem novidade nesse canal. E aí, gente, então, deixa o like, tá bom? Compartilha, manda esse vídeo pra alguém, beleza? A gente vai tirar essa blusa. Vou tirar essa blusa. Minha nova casa, que ainda está em obras. Deixa eu fechar essa janela. Preciso gravar. Tá, um ônibus passando ali. Então, gente, hoje eu vim aqui mostrar pra vocês, né, a minha casinha. Já tem vídeo aqui no canal, mas vocês pediram, Amanda, quando você for lá, grava a sua casinha, seu apartamento pra gente. E aí eu vim gravar pra vocês, mostrar como que está, o que que a gente fez, o que que a gente tá pretendendo fazer. E é isso, gente, vim aqui, tá bom? Mostrar cada cantinho pra vocês, espero que vocês gostem. E é isso, bem-vindo ao meu lar. Aqui, gente, ó, vai ser o quartinho do Azaf. Ó, tô aqui. Olha como é que tá empoeirado por causa da obra. Lá é o quarto da Raquel. Aqui é o meu quarto. E é isso. Aqui é a minha porta de entrada. Tá vendo? Aí virando pra cá é a cozinha. Isso aqui, gente, não repare, gente, estava comendo. Isso aqui a gente colocou, né? Essa bancadinha não tinha. Isso aqui também a gente colocou, trocou a pia. Nosso fogão já está aqui. Ó, aí você entra por ali, né? Aqui é a nossa cozinha. Essa torneira eu que escolhi, gente, muito legal essa torneira. E aí aqui tem a área, né? Então aqui tem uma janela, aqui a gente vai colocar um box separando, né? O moço já veio até olhar também. Aí saindo daqui, gente, ó, virando pra cá vai ser o quartinho da Raquel, minha filha. Olha, ainda tem algumas coisinhas ali. Partindo da Kel, não tem muita coisa. A gente rebaixou o teto também. Ah, esqueci de mostrar também o da cozinha, que a gente rebaixou o teto. Opa! A gente rebaixou o teto. E aí, gente, aqui é minha sala. Ó, a gente rebaixou o teto da sala também. Tem que colocar as lâmpadas ainda, a gente não furou, mas a gente vai furar, tá? É, aqui é a nossa parede 3D que a gente fez também. Ó, muito linda, né? Aqui vai ser a nossa copa, né? E aqui a gente vai colocar um lustre, tá vendo? E aqui, gente, é o nosso corredor, a gente rebaixou. Vindo pra cá, aqui é o meu quarto. Vamos entrar no meu quarto. A gente tá bem bagunçado porque está em obra, tá? É tanto que eu vou ter que limpar um pouquinho. Tem umas coisinhas aqui que eu já trouxe. Olha, esse é o meu quarto. Também a gente rebaixou o teto. Olha, tá vendo? A janela ali. Aí saindo, a gente vai entrar no quarto do Azaf. Olha o quartinho do Azaf, gente. Lindinho também, a gente rebaixou o teto também. Ó, esse é o quartinho do Azaf. Saindo do quarto do Azaf, a gente vai, aí você já dá de cara com o quarto da Raquel lá, né? E aqui, gente, é o nosso banheiro que a gente reformou, gente. Olha, tá tudo empoeirado porque tava em obra, porque a gente trocou, né, os azulejos do banheiro. Aí esse é o nosso banheiro, gente, ó, a gente trocou o piso, tá vendo? É tipo um cinza, meio manchadinho, ó. Aí, gente, ó, aqui é a nossa pia, que vai ter um armário. Olha, a gente colocou essa cerâmica que imita o tijolinho. É até 3D, ó. Ela tem um volume aqui. Muito legal. E aí tem a nossa
pia, né? E a gente colocou essa pedra aqui também, ó. E aí a gente colocou, né, fez essa parte aqui de tomar banho, assim, ó. E aqui a gente vai colocar um box também. Depois eu vou trocar isso aqui, ó, que eu quero colocar aquele de alumínio. E é isso, nosso teto também tá todo rebaixado. A gente tem que furar pra colocar iluminação. Mas vai ser quando a gente mudar também, ó. Tá vendo? Tem um parquinho, tem uma quadra. Vou mostrar pra vocês. Olha aqui, ó. Tá vendo? Ó. Tem um parquinho aqui. Tá vendo? Aqui, ó, é bem legal. É coisinha de cachorro. Olha aqui. Coisinha de cachorro. Aqui tem um parquinho. Aqui, ó, é o nosso salão de festa. Tá vendo? E aqui é um campinho de futebol. Olha. E pra lá tem uma paisagem. Tá vendo? Porque a moça acabou de limpar. Tô com medo de manchar. Deixa eu ver, que eu quero ir lá pra vocês verem. Vou passar por aqui, ó. Pra vocês verem a nossa área de festa. Olha aqui. Que bonitinho. Churrasqueira. O pessoal já até usou, ó. Muito legal. Tá vendo? E é isso. Pensem em um lugar tranquilo. Pensem. Aqui. Eita natureza. Pensem. Aqui, gente, ó. Tem mais uns brinquedinhos aqui. Tá vendo? E aqui, ó. Tem uma área verde. Ai, nossa. Muito tranquilo. Cara, dá vontade de sentar assim, ó. Só jogar isso aqui no lixo. É plástico. Dá vontade de sentar assim, ó, e ficar, ó. Olha, que paz. Nossa, muito bom. Don't leave me here high and dry.
Tá? Mas quando tiver tudo pronto, quando eu me mudar, eu vou gravar tudo pra vocês. Vou gravar mudança. Vou gravar tour pelo apartamento, tá bom? Quando tiver tudo pronto também, eu vou gravar pra vocês. Não sei quando eu vou me mudar. E vocês me perguntam muito como vão ficar os vídeos do canal quando eu me mudar, tá? Tá nas mãos de Deus, ainda também não sei disso. É, muita gente me pergunta, Amanda, quando você mudar, como que vai ficar os vídeos do canal? Gente, é uma coisa que eu ainda não sei, não quero pensar no momento. Mas eu vou falar pra vocês que sim, os vídeos de lixo vão continuar, né? Não sei de que forma, mas vão continuar, podem ter certeza disso, tá? E é isso, gente. Tô bom finalizar o vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado, tá? É isso. Um super beijo, até o próximo vídeo, fiquem com Deus e tchau, gente!